questão número 19, claro, sempre tem que cair uma questão disso, né? De malha quadriculada. Olha só, a figura número 4 representa um tatame, local onde são realizadas lutas de artes marciais, claro, igual o judô, etc, karatê, tudo mais. São lutas de artes marciais de taekwondo. Este tatame é formado por uma parte branca, chamada de área de segurança, que é seguro. Pode ficar aqui que você não vai apanhar, não. E por uma parte cinza aqui no meio, chamada de área de combate. Aqui é onde corre a pancadaria. Na figura, o tatame tatame é tudo, tá? O tatame está dividido em quadrados menores, todos com 0,80 metros de lado. Olha, presta atenção aqui. Normalmente, quase sempre eles colocam um quadrados de um metro. Ou então eles falam que o quadradinho vale uma unidade de área, mas esse aqui está dando a medida 0,8 metros. Presta muita atenção nisso aqui. E agora vem as perguntas. Olha, considere as afirmações. Primeiro, o perímetro do tatame é 44,8 metros, a área total é 196 metros quadrados. A área de segurança é maior que a área de combate e que mais aqui? A área de combate é um polígono com oito vértices e oito diagonais. Temos que ver aqui qual é verdadeiro e qual é falso. Olha, o perímetro do tatame é 44,8 metros. Vamos anotar aqui: 44,8 metros é será que isso está certo? Bom, a primeira coisa que a gente observa aqui para facilitar o nosso trabalho. É que esse tatame pode ser dividido em duas partes iguais, assim, ó. Né? O lado de cá é igual ao lado de cá. A mesma coisa aqui, ó. Você pode dividir ele ao meio nesse sentido. Então, o lado de cima é igual ao lado de baixo. Então, você tem aqui quatro partes iguais, para efeito de ficar contando quadradinho, você conta um pedaço só e depois multiplica por quatro. Então, a primeira coisa que ele está perguntando, o perímetro desse tatame é 44,8 metros. Como é que eu conto o perímetro disso aqui? O perímetro é isso aqui, né? É a soma dessas medidas aqui. Isso é tranquilo. Eu vou contar o número de quadradinhos que tem e vou multiplicar por 0,8. Porque cada um tem 0,8 metros de lado. Então, olha só: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 7 aqui. 7 quadradinhos nesse sentido. Aqui é a mesma coisa. 1 2 3 4 5 6 7 aqui também. Então quanto é que vale essa medida toda? Já que são duas partes iguais, né? Você tem aqui 7 também. Todo mundo aqui é 7, aqui é 7, tudo 7. 7 aqui. Então, quanto que é o perímetro todo? Olha, você tem aqui 7 vezes 2, 14. Você tem 14 quadradinhos aqui 14, aqui, 14 aqui, 14 aqui e 14 aqui. Então, o perímetro, a soma desses... Vamos calcular primeiro o perímetro em quadradinhos, né? A gente tem 14. Quantas vezes? 1, 2, 3, 4. 14 vezes 4. Pronto. Quanto é que dá isso aqui, hein? 14 vezes 4? Isso dá 14 vezes 4, isso aqui vai dar 56. 56 o quê? Metros? Não! São 56 quadradinhos. 56. Tá, esse perímetro está aqui em quadradinhos. Para saber em metros, qual é a conta que a gente vai fazer? Eu vou multiplicar 56 vezes a medida de um quadradinho desse aqui, que o problema deu que é 0,8 metros. E aí, eu vou ter o perímetro em metros, né? Então, vamos fazer essa multiplicação. Você multiplica por inteiros normalmente. Ó, vou fazer aqui mesmo: 56 vezes. Olha aqui: 56 vezes 8. Isso aqui vai dar 48. Vão 4, 40, 44. E aí, você coloca uma casa decimal. A vírgula vai andar. Aqui uma casa decimal, né? Porque aqui é uma, que não tem nenhuma, então é uma casa decimal. E agora eu encontrei o um resultado em metros: 44,8 metros. 44,8 metros. Então eu já achei o perímetro do tatame inteiro. Aqui ó, o perímetro do tatame é 44,8 metros. Isso aqui é verdadeiro. Beleza? Agora a próxima afirmativa: a área total é 196 metros quadrados. Para saber a área total, primeiro eu tenho que contar o número de quadradinhos. né Quantos quadradinhos tem aqui? Olha, para contar o número de quadradinhos, você tem aqui 14 nesse sentido e 14 nesse sentido. Você tem 14 vezes 14. 14 vezes 14. Isso vai dar um número total de quadradinhos. Quanto é que dá isso? 14 vezes 14? 196 quadradinhos, calma aí! 196 quadradinhos. Isso aqui é a área do tatame? Não, porque o quadradinho ele não tem um metro quadrado, ele tem 0,8 vezes 0,8. Então, para saber a área total, você tem que multiplicar esse número de quadradinhos pela área de um quadradinho desse. Quanto é que é a área de um quadradinho desse? Cada quadradinho desse tem área. Igual a 0,8 vezes 0,8. 0,8 vezes 0,8. Pronto. Quanto é que dá isso aqui? 8 vezes 8 dá 64. Aí você coloca duas casas decimais. Vai ficar 0,64. Isso aqui é metros quadrados, né? Metros quadrados. Então, 0,64 metros quadrados era de cada quadradinho desse aqui. Para saber a área total, você vai pegar isso aqui e multiplicar por 196. Olha que continha chata, hein? Então vamos multiplicar 196 por 64. E depois a gente coloca duas casas decimais, né? Porque aqui tem duas casas decimais, aqui não tem nenhuma. Então é só colocar duas casas decimais depois da vírgula. Vamos fazer essa conta aqui? Isso aqui vai dar. Vai ficar aqui, ó. 125,44. Então a área é 125,44 metros quadrados. A gente podia fazer essa conta de um outro jeito também. A gente podia fazer o seguinte, primeiro calcular o lado. Esse lado corresponde a 14 quadradinhos. Então a gente faria 14 vezes essa medida de 0,8. 14 vezes 0,8. Quanto que vai dar isso? A gente faz 14 vezes 8. E coloca uma casa depois da vírgula. Então isso aqui vai ficar. 112, coloca aqui. Coloca aqui uma casa decimal. Então, essa medida aqui é 11,2. E aí, a gente, para calcular, a gente faria 11,2 vezes 11,2. 11,2 vezes 11,2 a gente faz aqui 112 vezes 112 e depois coloca duas casas decimais. Isso aqui vai ficar 125,44. Então você pode fazer dessas duas maneiras aí: ou contar o um número de quadradinhos no total e multiplicar pela área de cada quadradinho, ou calcular essa medida que é, no caso, 14 vezes 0,8 e aí você faz é isso, vezes isso vai encontrar a área. Tá, então a área do tatame é 125,44. Então, número dois, a área total do tatame é de 196 metros quadrados. Tá doido, meu filho. Isso é falso. É isso aqui, 125,44. Daria isso aqui se o quadradinho tivesse lado um, né? Então, é quase uma pegadinha isso aqui. Número 3, a área de segurança é maior do que a área de combate. Olha só, olhando assim, a área de segurança é maior que a área de combate? É. Fica difícil, né? São tão parecidos. Olha só. A área total que a gente tem aqui, vamos pegar esse pedaço aqui que é um quarto do tatame, tá? Depois a gente multiplica tudo por quatro. Olha só. O tatame tem ao todo 196 quadradinhos, isso eu já sei. Agora, e a área de, de combate? Tem quantos quadradinhos? Como é que a gente faz isso? A gente primeiro conta os quadradinhos inteiros. Olha só, quantos quadradinhos inteiros tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vem até aqui, né? Essa aqui é a linha que divide. Agora tem aqui ó 14, 15, 16, 17, 18, 19. Calma aí, que não acabou. Ainda tem esses pedaços aqui ó. Eu vou deixar anotado aqui. A gente já tem já 19 quadradinhos aqui. Essa parte que eu deixei indicada em amarelo. Agora a gente tem aqui essas metades né? Isso aqui equivale a meio quadradinho ó. Quantos meios quadradinhos a gente tem aqui? Temos aqui um. 2 3. A gente tem 3 vezes meios quadradinhos, né? 3 vezes a metade de um quadradinho. Quanto é que dá isso aqui? Isso aqui é um produto de uma fração por um número inteiro. Vai dar 3 meios. Então a gente tem 19 mais 3 meios. Pronto. Isso aqui é um número misto, né? Claro que a gente pode juntar isso aqui fazer a soma dessa fração com esse número inteiro. Isso aqui vai ficar é sobre 1, aqui vai por 2 e aqui vai por 1. Vai ficar 2 vezes 19. 38, 38 mais 3, 41 sobre 2. Esse 41 sobre 2 é a área de. Um pedaço desse, que é a quarta parte da área de combate, né? A parte que tá cinza. Para saber a área de combate total, eu vou pegar isso aqui e fazer o quê? Multiplicar por quatro, né? São quatro partes iguais. Então a gente vai ficar com quatro vezes quarenta e meios. Pode simplificar aqui por dois, né? Aqui vai ficar um e aqui vai ficar dois. Então duas vezes 41. Isso vai ficar. 82. Então, olha só. A área de combate. Vamos colocar aqui. O total. O total é 196 quadradinhos. Eu não preciso achar área. Eu posso contar em quadradinhos, né? O total são 196 quadradinhos. A área de combate. A gente viu aqui que são 82 quadradinhos. E a gente pode. Achar aqui a área de segurança, quer dizer, a, a parte branca, né? A área de segurança dá quanto? É só você pegar o total, subtrair a área de combate. Então 196 menos 82, quanto dá isso? 114. Então tá aqui o total, 196 quadradinhos, área de combate. Tem uma área 82 e a área de segurança, que é a parte branca, tem área 114. Então ele está falando aqui: a área de segurança é maior que a área de combate. É de fato, a área de segurança tem uma área maior do que a área de combate. Isso aqui é verdadeiro também. Por último, número 4 aqui: a área de combate é um polígono com oito vértices e oito diagonais. Tá certo isso? Olha aqui. Esse polígono, que tipo de polígono é esse? Como é que se chama? Octógono. Octógono é um polígono que tem oito lados, né? Olha aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ele tem oito lados. E é claro, todo polígono tem o mesmo número de lados e de vértices, né? Olha aqui, ó. Quantos vértices ele tem? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Claro, tem oito lados, tem oito vértices. Vou desenhar ele aqui de novo. Até aqui tá certo. É um polígono. Que tem oito vértices, né? Oito lados tem oito vértices. Agora ele falou que tem oito diagonais. Tá certo isso? Vamos traçar as diagonais aqui, ó. 20. Rapaz, parece que são 20 diagonais. Se eu contei corretamente. Então, 20 diagonais. Ele falou que são oito diagonais. Tá totalmente errado isso, né? Não são oito diagonais, coisa nenhuma. Então, isso aqui é falso também. Então, as verdadeiras são a 1 um e a 3. E as outras são falsas, olha só.